Se fibancada CNRT Duarte Nunes la concorda ho prosesu dada fibra ótica husi Australia mai Timor Leste, tama prosesu refere gasta osam bot no Timor Leste mos si dauk iha rekursu humanus ne bebele kontrolu fibra ótica iha tasilaran. Prosesu implementasam ba fibra ótica se dian atu avansa lais. E tempo ira hau questiona iha plenare konama tama sainam tenki haleu fio ne mai usi Darwin ne Australia. Tem que haleu o Timor, depois não está mais dele. Sama clavele mais diretamente, mais a Beasuca, NB, Bicicleu, depois mais o Suraine. Tecnicamente, mas ele tem que explicar, vai deputado, mas lá ia, agora, a uso é mais da colher. Então, a minha regra está, o governo, né, halo tu irrete a minha cara. O problema, né, o Sambot, depois, quando ita dada mai, ita nem ema a tu controla fio, né, e tasse ojos, né, ita lá e a capacidade. Então, sema. E sira halo tu, e sira se halo tu, e sena cara. Ira nem problema bot. Presidente di Komisão E, nebe trata assunto infrastrutura, explica, prosesu fibra ótica usi Australia no Indonesia ne, nia prosesu lahanesan. Optika lah, ida mai usi Australia ne, bat kia takida, ida mai usi Indonesia, bat kia takida. Depois de governo define ou decide o contrato ida Rússia Alcatel, companhia internacional que era da fibra óptica Rússia Austrália mãe. Governamos ao mesmo tempo governamos logo que liberalizasse. Significa sair da cata foi oportunidade para companhia Sira, empresa Sira, para ser bela da Rússia e Indonésia, mas também lembra a companhia, também lembra que eu boto lá que lá nessa ida mais Austrália, né, governo da Austrália, governo da Austrália, G2G, depois ida mais Indonésia, né, companhia Hira, ida mais ida balo Molate Lindo, depois senhor Abílio Arrojunia, a Rono companhia tolo, ida mais concorre Rússia, não vai mais, né, lá nessa balo Rússia satelin dunia balur mola satelin dunia ne jalur ne lahane sanida maske governo Timor Leste o Australia halo na akordu atu dada fibra optika ne mai be to agora komisau e sidau iha informasau kon ba prosesu proyektu refere aderitu Simenes Jaime dos Santos GMN.